gente, para você que tem como seu signo solar, ascendente ou lunar, ou alguma casa de grande potencial, na constelação de Áries. Tá tudo bem por aí? Seja bem-vindo ao canal da Cigana Isolda. Meu nome é Marisa e tô aqui para evoluir junto com você. Como vocês estão vendo, hoje não tem cartas. O oráculo aqui são os búzios. Há muito tempo que eu não abria. Tive a intuição e eis-nos aqui. Tem uma promoçãozinha até o dia 10 de agosto. Quem depositar o jogo de búzios, o valor é R$100, tá? Vocês sabem que é um oráculo um pouquinho mais caro, porque ele demanda marcar horário, a pessoa tem que estar junto, porque são perguntas muito objetivas. Não é como você abrir e sair falando, tá? Então, aproveite a promoção, R$100 até o dia 10 de agosto. Peço a você que deixe o like, porque é assim que a plataforma digital vê que as nossas palavras trazem esperança, trazem harmonia e equilíbrio para as pessoas. E aí eles indicam para outras e outras e outras, e o nosso canal vai crescendo e levando essas palavras pelas redes sociais. Vamos pedir um conselho ao oráculo da consciência. E aqui diz o seguinte, Áries. Deixa eu focalizar aqui. Não é o momento oportuno para começar algo, porque poderá haver desperdício de recursos materiais e humanos. Então, assim, fazer tudo com muito planejamento, muito sensato, porque está num período aqui de você pensar na forma como faz e quando fazer, né? Bem, eu peço paciência, porque aqui a gente vai fazendo as perguntas, vou colocando, né, de um a um. E eu pergunto primeiro pela saúde dos arianos, porque sem saúde a gente não é ninguém, né? Aí vocês têm que ter um pouquinho de paciência, eu vou contar as conchas abertas e fechadas. Esse é um oráculo que nasceu na Turquia. E as religiões de matriz africana adaptaram, né, para seus orixás. Como eu já disse, eu não sou de religião de matriz africana, eu sou uma magista natural. Então, assim, vieram para mim as conchinhas através da intuição da egrégora da bruxa de Évora. Então, vamos ler com calma. Tem 3, 6. Gente, aqui na saúde de vocês, ela tá assim, no momento tá boa, mas pede para você fazer atividades em grupo, por exemplo, vou fazer pilates, vou fazer yoga, vou fazer alguma coisa na praça, sabe? Onde tem a gente. É como se você tivesse estressado, nervoso, precisando descarregar essa energia que eu vejo aqui na sua saúde. E ao fazer essa atividade em grupo, você também pode estar conhecendo pessoas, rindo, conversando. De alguma forma, você esvaziar sua mente. Mas é necessário que você faça algum tipo de atividade em grupo para que a sua saúde continue satisfatória, tá bom, Ariana? Segunda pergunta, como está a família do Ariano e da Ariana? Pulou na proteção de Oxum logo, né? A mãe das mães. 1, 2, 3. Gente, aqui eu vejo bons momentos em família. Você se dedicando, você é uma pessoa que o tempo todo segura o mastro da tenda, né? Onde todos confiam. E eu vejo, assim, muito afeto, muita proteção. Vocês talvez fazendo uma viagem em família, alugar uma casa em algum lugar, passando um fim de semana, sabe?
existe aqui uma energia de dúvida. Alguém vai falar alguma coisa assim, mas olha, você vai conseguir superar de maneira muito simples. Porque você, Áries, chegou num ponto da sua vida em que você, a sua evolução está sendo muito rápida, você está tendo visão das coisas, então não é qualquer um que chega e diz que você está acreditando. Você é como se assim você estivesse tendo uma sabedoria a mais, sabe? Porque dentro da família existe aqui uma pessoa bastante oportunista. Movido pela ambição, tá sempre te pedindo dinheiro, tá sempre reclamando. E você não precisa, né, tá pagando para ser feliz. Pode ser espelhada também, você pode ser um ariano que tá explorando alguém. Então preste atenção aí, você pode sair chamuscado, tá bom? Ai, ai. Nas amizades, como estão as amizades, as relações sociais do ariano? Olha, gente, vai muito ligado a coisas materiais, você tendo amigos que lhe ajudam. Eu vejo que você tem amizades aqui que é de uma vida toda. Gente que indica teu trabalho, que fala bem de você, que abre portas. Sabe, assim, é como se você tivesse perto de você uma pessoa que é pau pra toda obra. Esse é amigo de verdade. E mesmo quando você tem complicações, essa pessoa não te larga. E aqui vem falando de dinheiro, né? Você tá com complicação de dinheiro, né, Áries? Precisando de ajuda. Então, assim, aqui, se você está tendo dificuldade monetária, conte com a ajuda dessa pessoa. Ela não vai se negar em te ajudar, tá? Quando eu falo em relacionamentos, vamos ver primeiro para quem está em relacionamento, está comprometido com alguém. Eu vejo aqui algum tipo de fofoca chegando no seu relacionamento. Porque vocês dois estão planejando algo. Mas tem uma pessoa invejosa aqui no meio de vocês querendo bloquear a concretização desse sonho. Eu não sei se vocês, parece que vocês estão querendo comprar ou abrir alguma coisa, iniciar algo, mas só que o búzio do dinheiro saiu virado contra o dinheiro, né? Aqui eu aconselho a esse casal que está tendo essa dificuldade a fazer uma oferenda usando mel, rosas amarelas, canela, anis. Pode estar fazendo um arroz, né? O arroz na cultura oriental, ele traz fartura, então você faz um arroz doce, põe num prato enfeita com rosas amarelas ou pétalas, polvilha canela, enfeita com anis estrelado e oferece na luz da lua. A lua tem que estar clara no céu para poder concretizar esse projeto que vocês têm aqui, essa compra que vocês querem efetuar, tá bom? E para quem está sozinho, o ariano, ariana que está sozinho, eu vejo aqui que você precisa ter uma inteligência emocional, precisando fazer uma terapia. Parece que você passou por um processo de grande mágoa, de grande perda, e isso te abalou tanto que você tá com medo de se envolver de novo. Na verdade, aqui teve uma traição, né? Você foi vítima de uma grande traição. Você tá com medo de se apaixonar de novo. Então, assim, Áries, eu recomendo, né, que você faça uma terapia, talvez uma limpeza energética, se precisar, agenda comigo, vamos fazer uma limpeza energética para sanar isso aqui e deixar que um novo amor entre na sua vida, tá bom? Vamos ver justiça.
para quem tem ação ou é profissional da área de direito. Olha, essa jogada aqui não tá positiva, inclusive aqui no pé de Exu, o búzio caiu fechado, né? Nessa ação aqui, ó, está havendo uma questão de você conseguir ressignificar para poder solucionar. Como eu vou dizer assim? Aqui, se você não der um passo atrás, não souber negociar um acordo, você vai perder essa ação. Seja você o réu ou seja você o advogado. Existem três pessoas envolvidas aqui, todas elas estão contra você. Então, eu estou falando com alguém de Áries que tem ação na justiça, que envolve, né, esse grupo de três pessoas e que você está pleiteando, esse valor que você está pleiteando está muito alto. Você tem que ter um senso aqui, uma noção de senso, né? E se você não souber negociar, você perde. Alerta dado aqui, ó. Vamos ver a questão de estudos. Quem está estudando para concurso, fazendo algum curso de capacitação, algum mestrado, né? Vamos contar as conchas. Aqui, meus amores, é preciso que vocês compreendam e absorvam as dificuldades para você conseguir o seu espaço. Eu vejo alguém aqui que fez uma prova, não foi aprovado, tá triste, decepcionado. Mas eu te digo uma coisa, tem gente aqui até arrependido da carreira que escolheu. Mas eu te falo uma coisa aqui, se você tiver compreensão que esse não era o momento, tiver amor próprio, conseguir se concentrar no que vem por aí, parar de reclamar o que perdeu, aí sim, as coisas tendem a melhorar. Mas existe aqui uma questão muito emocional, sabe? De estar estudando porque precisa, estar reclamando, não tá agradecendo. Então, assim, quando você não agradece, o universo não conspira a seu favor, tá, Áries? E essas coisas emocionais, procure um psicólogo, um terapeuta. Reveja isso, pare de reclamar. Vamos falar de emprego. Quem está empregado? Quem tem algum vínculo, né? Não autônomo, que eu ainda vou jogar para o autônomo, que é para quem é empregado de carteira assinada. Você tem se esforçado, procurado reconhecimento. E eu te digo que todo esse esforço vai valer a pena. Aqui, ó, Exu assegura, ó. Estabilidade, promoção, retorno, seja confiante, mantenha o foco. É necessário também que você seja gentil com a sua equipe de trabalho, que você evite conflitos. Saiba, se você comanda uma equipe, comande com amor, com gentileza. E tudo vem a seu favor. Eu não vejo problemas aqui para quem está empregado. Eu vejo é prosperidade. E quem está desempregado, como fica? Aqui, gente, se você quiser desenrolar esse teu emprego, essa vaga almejada, fale com um amigo, alguém que trabalha na área. Ele vai te ajudar. Ele vai te auxiliar, vai te indicar numa vaga. Eu nem digo que é na mesma empresa que ele. Pode ser até uma empresa concorrente, mas ele vai saber da vaga e vai dizer a você. Então, converse com as pessoas próximas, porque você vai poder contar com a ajuda
dessas pessoas, tá? Mas eu vejo mais é esse amigo, ele te indicando para uma vaga não na mesma empresa dele, na empresa concorrente, mas a vaga é boa. Não importa para quem está desempregado, né? Muito bom. E para quem é autônomo, para quem é dono do seu negócio, profissional liberal? Aqui eu vejo que você tem que aprender a respeitar a opinião dos outros. Passou aí por uma fase muito ruim ou tá passando, é preciso paciência, é passageira. E talvez aqui você tenha que estar analisando o mercado, a concorrência, ou fazer um curso de coaching, alguém que possa lhe aconselhar sobre o que fazer para sair dessa maré ruim aí. Aqui no canal tem uma playlist sobre banhos. Aqui está falando que precisa de um banho ou uma limpeza no seu local. Veja o que é melhor para você, se é o banho de mangueira, de arruda, de samambaia. Leia lá no canal, assista o vídeo e veja o que fala com a tua situação. Mas é preciso aqui que você deixe suas crenças, suas tradições. Você está bitolado em algo que não está dando certo. É preciso rever isso, tá bom? Sua espiritualidade, Áries. Gente, realizar a caridade, ser generoso. Ser como uma criança. Encher seu peito de boas vibrações. Procurar livros, cursos que possam elevar a tua espiritualidade. Encontrar a paz de espírito. Tem gente aqui preso em crenças lá da sua infância. Seguindo uma religião que já não preenche os anseios do seu espírito. É necessário que você adquira autoconhecimento. Ser generoso até consigo mesmo, agradecendo por tudo que passa. Quando eu falo em praticar a caridade, não precisa doar dinheiro, mas ir uma tarde no abrigo dos idosos, conversar, dançar, brincar. Dar um sorriso. Estender a mão a quem precisa. Áries, tudo isso é gratidão, lembrando que gentileza gera gentileza. Sua espiritualidade precisa ser alimentada. Qual é a síntese geral, os conselhos para arianos neste jogo? Eu digo aqui, Áries, que você pode atingir sua plenitude, seu sucesso. Porque, olha, não tem sido fácil seu caminhar. Tem sido suado, muito esforço na sua vida, nada veio de graça. Mas eu vejo que muitos arianos aqui estão chegando ao fim de um ciclo. E que agora está na hora de recolher a realização, a conquista de tudo que você viveu. Mas sabe o que falta aqui? Você dominar o seu lado sombra. Manter os pés no chão. Discernir quem, o que está acontecendo à sua volta. Evitar se envolver em problemas. Evitar absorver problemas alheios. Cuidar do seu caminhar com serenidade, com beleza, com gentileza, com generosidade. É só isso que falta, o resto vem de acréscimo. Muitos de vocês vieram de um ciclo de muito sofrimento, mas que agora vão colher os frutos do seu suor, do seu trabalho muito sofrido. Eu digo aqui que não tem sido fácil. Tem arianos aqui que vem comendo pão que o diabo amassou e bateu com o rabo. Mas que agora, com essa transformação, não arrumando conflitos, não brigando, não discutindo, respeitando as opiniões, sabendo trabalhar em parceria, tudo começa
a se alinhar, tá certo? Convido você a agradecer a este Pai Criador maravilhoso, aos seres de luz, a esta egrégora da Bruxa de Évora. Agradecer pelo dom da nossa vida, que seria mais leve se nós soubéssemos aceitar o fluxo que ela nos traz. E eu te convido a dizer comigo: gratidão, gratidão, gratidão.